Então, galera do YouTube, voltamos aí com mais um vídeo. Hoje é um vídeo diferente aí. Olha eu aqui andando pela mata, esperando, né, a mata. A mata é aqui, uma matinha pequena. Tem mais cana do que mata, como vocês podem ver aí, ó. Tô no meu trabalho aqui. E vim aqui dar uma volta. Terminamos, né, o trabalho. E aqui é, essa aqui é a matinha, pessoal. Ela tá um pouco judiada aí, como vocês podem ver, ó. Muito pé de pau seco. É, eu acredito, pessoal, que por causa do veneno que eles jogam, né, para matar o mato da cana, né, o baquiara, e ele joga no avião e acaba pegando na mata, né? E eles não aguentam, né? Um veneno forte. Eu esqueci até o nome agora. E não aguenta. Olha, como vocês podem ver, beirando a mata, fica todo seco. Parece até o sertão da Bahia. Bahia não, Nordeste pra lá, né? Quer dizer, na lagoa não é assim não, né? Mas é a seca que tá. Também tá grande, é tempo de seca, né? Meio de junho em Goiás. Não chove, né? Mas já a partir do mês que vem já é pra chover já. A cana chega a tá seca, a paia. Também que ele joga veneno também. Ela tá meio seca, sei lá, nem sei. Tô aqui gravando vídeo pro meu canal. Aqui eu vou ali no pocinho ali, ver o que tem de bom pra lá, dar uma volta lá. Isso aí, pessoal, é mostrando um pouco do meu trabalho. Mostrando não, né? Tô dando uma volta no meu trabalho. Ali na frente, pessoal, é a usina. Não sei se dá pra ver disso lá na frente, no fundão. Acho que não dá pra ver não. E tá moendo. Aí lá pro final do ano ela para. E a maioria do pessoal entra de férias. Os que quer ser mandado embora, é mandado embora com de volta das férias. Que não é o meu caso, né? Eu tenho que trabalhar um bocado para conquistar as coisas. Tô conquistando, graças a Deus aí. Trabalhando direitinho aí. Isso aqui é um talhão. Aí, ó. Como a colhedora passou aqui. Não ficou bom não o corte. Ficou horrível. Mas o de baixo já ficou um pouco melhor, como vocês podem ver. Ó. Aqui você já não vê toco, vendo aí? Aí aqui. Que provavelmente ele tava. Sei lá o que tava fazendo. Não entendo muito de colhedora. Tô aprendendo aí, né? Quer dizer, tô aprendendo. É, com os treinamentos que nós tá tendo aí, aprendendo peça por peça, o que ela faz, o que tá dando perda, essas coisas. Meu trabalho é na qualidade. Isso aí, pessoal. Vou voltar lá no pocinho.